E aí, galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Rodrigo Vaz. E olha essa caixona que eu tenho aqui em mãos para apresentar para vocês. Olha o tamanho disso. Anker Soundcore Motion Boom Plus. É uma versão aprimorada, é um upgrade gigantesco da sua irmã mais nova, da Motion Boom, que é uma caixinha mais compacta, pequenininha. Essa daqui é uma outra proposta, é uma outra caixa, tá? Na parte frontal dela aqui já temos aí uma imagem dela aqui, já com os efeitos aqui, uma água batendo, já mostrando que ela tem essa certificação IP67. Você pode submergir a caixa até dentro da piscina, não tem problema, ela vai suportar, ela tem essa resistência, tá? Uma customização de equalização aqui também direto pelo aplicativo que você baixa no seu smartphone. Você customiza tudo ali diretamente, até 20 horas de música, de reprodução no volume médio, né? Logicamente, uma potência de 80 watts, powerful sound, um som assim muito forte, tá? Conexão Bluetooth 5.3, PowerCast 2.0, Bassup, enfim, outras informações aqui também. E só um pequeno detalhe aqui, tá, gente? Eu não vou ter link para deixar para vocês comprarem essa caixa, né? Vou deixar o link até da Amazon aqui da Espanha, se alguém quiser comprar já aqui na Espanha ou em Portugal, consegue comprar. Paguei por essa caixa 179 euros na conversão de hoje para real, dali aproximadamente 1.050, 1.100 reais, tá? É uma caixa cara, mas é uma caixa bem completa, é um outro padrão dessas caixas que a gente está acostumado a apresentar aqui no canal, tá? Não sei quando que vai ter link para vocês poderem comprar diretamente da China, importar essa caixa de som. Não sei quando é que vai ser lançado, enfim, consegui comprar aqui e já estou em primeira mão correndo para apresentar para vocês, beleza? Deixa eu dar uma olhada nessa lateral aqui, ó. Aqui também uma imagem da caixa já mergulhada dentro da água, tá? Para confirmar essa informação. Aqui, ó, embaixo vem informação, ó. Fully waterproof and buoyant. Cara, meu inglês não tem jeito, é muito ruim. Enfim, tá falando que ele suporta uma submersão completa, tá? E ela vai boiar. Então, acho que é esse buoyant aqui, acho que é isso, que ela vai boiar. Você pode jogar ela na água, ela vai ficar ali boiando, tá? Aqui nessa lateral a gente tem a menção aqui, a comunidade, mais de 20 milhões de pessoas e tal. Deixa eu virar a caixa aqui ao contrário. É uma caixa muito grande, tá? E muito pesada também. Vamos lá, 80 watts de potência, customização aqui através do aplicativo, Power IQ Charge Out, ou seja, ele serve como bateria, como power bank para você carregar outros dispositivos. Dual Titanium and Pearl Silk Dome Drivers. Nossa, o meu inglês maravilhoso, cara, que inglês top. Não sei nem o que significa isso. 20 horas de música, conexão auxiliar 3,5mm P2, 40 kHz, uma certificação de resistência à água completa. Aqui, Carrying Handle and Destackable Tray. Uma alça de transporte que já acompanha ali também, que você já tem dentro da caixa, para você poder colocar aqui nela, tá vendo? Você pendurar no ombro. E uma conexão USB tipo C. O download do aplicativo Soundcore na Google Play Store e na Apple Store também. E o conteúdo da caixa é que vem o speaker, né, o alto-falante, um cabo USB tipo C e uma correia aqui, um detachable strap. A correia ali para você poder destacar, isso aqui você solta, tá? Enfim, vamos abrir aqui essa caixa. Lembrando aqui, gente, vamos repassar as configurações, além da certificação IP67, ó, aqui a gente tem já de cara o manual e aquele cabinho que eles mencionavam ali, um cabinho USB tipo C, tá? Além da certificação IP67, 20 horas de música, é uma bateria de 13.400 mAh, cara, tá difícil aqui de soltar. E é pesada, bichona, hein? Deixa eu tirar isso aqui. Pera aí que eu tô todo enrolado aqui. Pronto. Já consegui. Aqui dentro da caixa a gente tem mais a correia. Deixa eu pegar ela aqui, botar a caixa de lado, tirar isso aqui também. E tá aqui, ó. Essa correia para você poder colocar e pendurar a caixa ali no ombro e levar pro passeio, tá? Removendo isso aqui também. E vamos tirar a bichona aqui. Olha aí. Rapaz, ela é grande, hein? Ela é grande. Olha o tamanho disso. Deixa eu ver aqui. Deixa eu começar pesando a caixa. Vamos botar aqui, ó, minha balança. Deixa eu zerar ela aqui. Pera aí.
Pronto, zerei. Vamos pesar. Não sei se vocês vão conseguir ver aí, peraí. Você consegue ver, 2,438 kg, é uma caixa bem pesada. Aqui embaixo a gente tem os pezinhos, né, antideslizantes. Aqui na parte traseira dela, eu vou pegar já uma trena para eu poder mostrar para vocês quais são as medidas dela, tá? Eu vou pegar ali já. Abrindo aqui essa tampinha traseira, ó, a conexão USB tipo C, a conexão para carregamento, para você usar a bateria dela como power bank, e a conexão auxiliar P2 3,5mm, tá? Essa parte aqui ela é toda desenhada aqui em baixo relevo, não tem nada de plástico, nem saída de som aqui, nada. Uma alça aqui também muito, muito boa de você pegar, de você transportar. Aqui em metal, essas duas laterais aqui para você pendurar, botar aquela alça de transporte. Aqui nas extremidades nós temos os dois woofers, na verdade são dois radiadores passivos, né? O woofer é na parte frontal. Esse aqui é um radiador passivo e aqui do outro lado também, ó, o outro radiador passivo. E aqui na parte frontal dela, tá vendo aqui, ó, debaixo dessa tela que é uma tela em metal, tá? Isso aqui, a logo aqui, Soundcore. Aí aqui sim a gente tem dois woofers de 30 watts cada um e dois tweeters de 10 watts cada um nas extremidades, tá? Então ela só sai o som realmente pela frente, pela parte frontal dela. As laterais aqui vão fazer aquele grave, né, aquela batida. E aqui em cima a gente tem o painel de controle, que é muito parecido, se não for igual, a Soundcore Motion Boom. Vamos lá, aqui é o Bass Up para você aprimorar o bass, o grave, né? Conexão Bluetooth, volume mais e menos. Aqui o Play Pause, que é o botão Soundcore aqui no meio, o botão Power e aqui o botão de pareamento para você conectar com outras caixas, tá ok? Bom, deixa eu pegar ali minha trena para passar para vocês as medidas aqui da caixa. Ó, aqui ela tem 39 centímetros, tá? De largura, de altura. Vamos ver aqui agora. Peraí que eu tô meio desajeitado aqui. Aproximadamente aí 20 centímetros. Aproximadamente porque eu não consigo colocar aqui, tá vendo? Aqui já bate 21. Botar reto assim, 20 centímetros de altura, tá? E aqui de profundidade, ela tem, vamos botar aí 13,5 centímetros, tá? Pesando aí 2,5 kg aproximadamente. Você botando a caixa dela completa com tudo, já vai passar aí dos 3 quilos, tá bom? Aproximadamente aí 3 quilos. Aqui embaixo também as informações sobre a caixa. E vamos ligar ela, vamos ver aqui. Vou conectar ela com o meu smartphone. Bom, já estamos aqui com o aplicativo Soundcore, ó, conectado, tá? Aqui é Motion Boom Plus. Ela, ó, tem uma atualização de software para fazer. Olha aí, que maravilha. Vamos transferir e instalar. Olha isso, que top, hein? Levará cerca de 10 minutos para fazer essa atualização. Vamos esperar atualizar, eu já volto aqui para mostrar para vocês o aplicativo funcionando. Bom, ele atualizou aqui, não levou nem 3 minutos, tá? Foi muito rápido. Aqui pelo aplicativo, então, quando a gente acessa aqui, né? Seleciona a caixa de som ali, eu ajusto aqui manualmente o volume, eu dou aqui play pause. Aqui eu tenho o equalizador, assinatura Soundcore, aqui focado em voz, amplificação de agudos, equilibrado. Aqui a assinatura Soundcore. E aqui, personalização. Você pode ajustar tudo aqui, ó, manualmente, todas as faixas que você quiser, tá? E você pode customizar aqui. Aqui você tem ainda configurações para você renomear, dar um nome que você quiser, tá? E eu gosto de deixar aqui nessa assinatura Soundcore. Adicionar grave extra. Na verdade, é esse botão aqui, o Bass Up. Você pode acionar. Aqui, ó, tá vendo? Ele já muda ali o grave, ó. Eu vou deixar aqui acionado. Então, é isso, é um aplicativo bem simples, tá? Bem fácil de você usar. Indicação vocal, de auto power off é para desligar depois de 20 minutos parada. Atualização, desligar a caixa e manual. Você consulta o manual por aqui também. E acessando ali, a gente volta para a tela inicial, tá? Deixa eu abrir aqui um NCS para colocar uma musiquinha para a gente poder ter uma noção. Depois eu vou fazer um teste para vocês ali com o decibelímetro, tá? Deixa eu colocar aqui, vamos dar um play nessa música.
E vamos aqui, ó. Está com o volume aqui bem baixinho, tá? Vamos lá. Aproximar aqui o microfone. Deixa eu virar assim a caixa pra frente. E vamos aqui aumentar um pouco o volume. Absurdo esse som, absurdo, absurdo. É muito alto e muito nítido, muito claro, o som muito forte, não distorce. Eu já coloquei no volume máximo ali, mesmo botando grave aqui também, ó, bass up. Deixa eu botar de novo pra vocês escutarem o bass up aqui, ó. É impressionante, impressionante. A qualidade de som dessa caixa é absurda, tá? Absurda, absurda. Eu vou pegar agora, vou afastar a caixa um pouco aqui, na, mais ou menos na distância aqui de um metro, ali pro lado, e vou pegar o decibelímetro pra gente ver o que, que ele vai marcar aqui de potência de áudio realmente dessa caixa. Ó, vou botar a caixa lá pro lado. Deixa eu afastar ela bem aqui. Eu coloquei ela numa distância aqui de aproximadamente 1,5 metros, tá? De mim aqui. Vou botar pra cá, ó, o instrumento, decibelímetro, pra vocês poderem ver. Não, agora ele mudou a faixa ali. Vamos esperar ele entrar uma outra música. Aliás, vamos botar a mesma música aqui, pera aí. Pronto. E agora eu vou aumentando o volume aqui, tá? Bom, galera, essa daqui foi a batida máxima, né? O pico de som que ele atingiu, 105.4 decibéis. Tá vendo aqui, máximo, tá? E como eu falei, a caixa tá numa distância aqui de um braço aberto, 1,5 metros, tá? Deve ter aqui realmente isso, 1,5 metros de onde tá a caixa ali. E olha, é muito alto o som, cara, é muito forte. Eu curti demais essa caixa.
Bom, como eu já falei para vocês no início do vídeo ali, eu não tenho nenhum link para disponibilizar para vocês. Eu comprei essa caixa diretamente aqui pela Amazon aqui da Espanha. Paguei 180 euros, que dá aproximadamente aí 1.000, 1.100 reais, tá? Na conversão de hoje. E eu não sei quando que vai ter esse link disponível para vocês aí poderem comprar e importar essa caixa de som. Mas ela, com certeza, dessas caixas todas que eu já testei aqui para vocês, é a melhor delas. Sem sombra de dúvidas, é que tem um som mais forte, mais potente, mais limpo, mais alto, com mais qualidade. Mas é uma caixa que tem 80 watts de potência e também uma caixa bem maior, né? Mais imponente. Dois woofers de 30 watts, mais dois tweeters de 10 watts e além dos radiadores passivos que dão aquela sensação de bass, de drum bass, bem forte, tá? Mas enfim, cara, gostei muito da caixa e eu espero que vocês tenham gostado também. Vamos deixando aquele like, se inscrevendo no canal e compartilhando esse vídeo, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu, fui!